Eu estou aqui em Belém do Pará, exatamente na rua Generalíssimo com a Governadora José Mouché. Aqui é o Museu da Unifap. O Arte Pará está sendo dividido entre dois museus. O Museu Histórico do Estado do Pará e o Museu da UFPA. Aqui está acontecendo a outra parte do Arte Pará. É o 38º Salão do Arte Pará. E eu vim aqui para mostrar para vocês o que é o Arte Pará. Para quem não conhece, a gente vai dar um giro lá dentro, tá?